Estou apaixonada. E o boy não me quer. Me dispensou. É guerra que ele quer. Eu ligo, eu choro, eu xingo, eu sou, sim, eu sou. Uau! Viciada em amor. Grata, senhores. Muito obrigada, senhores. Muito obrigada. Que honra. Ótimo. E aí, o que você achou do meu show? O que você achou da proposta? Você acha que o público acompanhou? Parou, tá? De hipocrisia aqui. Parou, chega! A gente aqui é água verde e água límpida. Olho no olho. Chega de conceitual, o público que é pop, que é vida, que é brilho, que é luz. Eu te falo isso dia sim, cara. Ninguém pagou um couverte, pra você saber. Não vai ter a cué pra senhorita. Não pagaram o couverte. Viado, isso é sério, sabia? Porque minha fatura do cartão de crédito vence amanhã, tá? Eu não posso ficar sem... Corta isso, por favor, na edição, tá? Ah, não, isso aqui é documentário... Não, isso aqui é assunto pessoal. Meu amor, o documentário é pessoal, da sua vida. Quanto mais material, melhor. Entendeu? Vive. Vai vivendo aí. Vive. Então prepara meu banho de banheira, tá bom? Porque essa é minha vida. Vamos lá, prepara meu banho, que eu quero sair. Tô com pressa. Banho de banheira? Com espuma? Aham. Aonde? No tanque da dona Jô? Miki, dá licença. Vai embora daqui, tá? Some daqui. Não, do Costa e Some daqui. Sai do comentário também, por favor. Sai. Quero todo mundo fora daqui. Eu, hein? E, ó, chama o meu chofer, tá? Chama o chofer. Mick? Ah. Chamou o chofer? Chamei o motorista terminando corrida aqui nas proximidades. Ai, não, cara. Preguiça. Ah, quer saber de uma coisa, cara? É o quê? Não tô mais afim, não, sabia? É. Acabou a carreira, não tô mais afim desse negócio, Ferdinando, de palco. Acabou. Fica com isso aqui. Segura isso aí. Eu não quero, pra mim acabou. Não faço mais show. Carreira do Ferdinando acabou aqui, tá? Deixa eu ver isso aqui. É. Tô acreditando nisso, Miki. É o quê, paixão? O dinheiro que a gente ganhou hoje dá pra pedir um carro de aplicativo e pedir pra pagar em cash. Carro de aplicativo e ainda por cima compartilhado? É. Você tá louco que eu vou em carro compartilhado, né? Eu sou um artista, cara. Eu sou conhecido. Sou uma estrela, tá doido? Ok. Bomba do Vale! Ferdinando, você foi visto! A diva da Quinta Gay decide colocar um ponto final na sua carreira. Gente, vocês viram na TV? Babado fortíssimo. Ferdinando não quer mais fazer show. Que palhaçada é essa, gente? Logo agora que eu ia chamar ele pra sair comigo no Bloco da Preta. Não gostei disso, não. Tomara que não seja verdade. A partir do momento, meninas, tudo bom, que o artista, ele não faz dinheiro com os palcos, ele sai dos palcos. E quando ele sai dos palcos, outra pessoa vai pro palco.
Ferdinando acabou, tá? Pode deixar registrado aí. Acabou. Eu, hein? Não quero mais isso, não. Aqui, ó. Tá vendo isso aqui? Isso aqui é o que eu sou, tá? Eu sou isso aqui. Eu sou um babaca mesmo. Acabou. Eu posso afundar, mas a Quinta Gay vai junto comigo. Ele é uma pessoa completamente esquizofrênica. Mentira! Ele é uma pessoa ótima, é doce, ele gosta de compartilhar as coisas, mas tem que ser um pouquinho do jeito dele. Que essa coisa de Mercúrio em trânsito oposto com o touro dele. Então ele é taurino, que tem a teimosia, né? Que dialoga com a lua dele, só que ele não sabia que a minha lua é câncer. Você tá entendendo como é que o jogo de cintura meu, libriano, de ascendente, tem que jogar? Bom dia, meu queijo coalho. Bom dia, flor de um dia. Ih, tá com uma carinha que dormiu bem e acordou saudável. Tem chazinho pra você. Olha, te mandei e-mail, tá? Mas aqui tá na agenda, certinho. Programinha de show. Os próximos shows deliciosos, olha aqui. Dia 9 temos Bangu Hall, que diz que reformou, botou luz, lâmpada nova, você vai amar. São João de Meriti Arena, que é meio arena, é meio lona, cheio de lanche. E uma viagem maravilhosa pra Bacaxá. Cancela! Que isso? Cancela tudo. Coloca a Anitta no meu lugar, chama a Isa, Pablo Vittar. Mas eu estou fora, eu não quero mais fazer show. Cancela tudo. Ferdinando, pelo amor de Deus, se situa, Ferdinando. Eu trouxe chá pra você, por favor, vai cidreira, laranjeira, pau roxo, se organiza. E olha só, gente, vamos parar com essa história aqui de documentário? Por favor, dispensa essa equipe aqui. Para de filmar, por favor, respeita o artista. Pelo amor de Deus, Ferdinando. Gente, espera aí só um instantinho. Não, 2 minutinhos que é normal isso. Os showzinhos realmente foi tudo fechado de boca a boca. Pode se cancelar. Agora o documentário tem contrato assinado, a gente tem que ir até o fim, que é lindo, entendeu? Ah, que ótimo. Entendi. Aí o documentário vai ser sobre o quê? Vai ser sobre um artista em decadência. Vai ser sobre o... Um artista que cancelou tudo e desistiu da carreira. É isso. Ah, nossa, vai bombar esse documentário. Maravilhoso. Sabe o que aconteceu? O seu cortisol alterou de estresse. É normal. Sabe, a gente podia pegar... Pro documentário também ficar bonito, a gente viaja. Acha umas paisagens bonitas. Você entra em contato com a natureza, que é importante. Põe um pezinho de areia, de grama. Pintura! Você adora pintura. Desculpa. Imagina. Tava meio... alterado, eu fico meio agressivo. Desculpa mesmo, tá? Artista o... Sila. Artista Orsila, entendeu? Não, isso é normal. Pelo amor de Deus, que eu não trato as pessoas assim, eu fiquei sério. Eu sei. Deu uma angústia. Não fica assim, não, vem cá. Isso é normal. Você sabe que eu não sou assim. Você não é a sua essência, não é essa. Não. O estresse acaba levando a pessoa a cometer isso. Isso. Né? O povo acha que showbiz é só, ai, vai cantar. Tem tudo tira isso. Essa parte, por favor, pra mim. Já sei, por que a gente não vai pra sua cidade natal, Murundu? A cidade toda, primo que tava enjaulado, desenjaula, eu não... Ferdinanda, cheio de e televisão, rádio, youtubers. Por favor. Você vai conseguir uma coletiva de imprensa? Imensa. De 14 a 140 repórteres só pra você. Ah, então eu acho uma boa ideia, hein? Eu até animo mesmo. Gostei de verdade disso. Então pega o meu cartão. Tá. Pega o meu cartão e aluga um carro. Um carro bem, entendeu? Bem pra eu chegar chegando, assim. Esse é o Ferdinando que eu conheço. Oi! Esta manhã é importante para tutti noi. Depois de 5 anos longe da cidade, Ferdinando retorna. Oi, a Murundu! Da tua cidade natal. Ele veste um vestido belíssimo, num carro-máquina belíssimo, com uma pulqueria belíssima. É um retorno grandíssimo para tutti noi. Estamos tutti nervosi, porque realmente é muita emozione. Hoje ele vai encontrar tutti i seus fãs. Amigos antigos, que estão todos pobritos. E acho que eu estou nervosa também, amigos de... está se aproximando! Está chegando para esse momento, Loki! Vejam que vestido é esse! Só uma ajudinha pequena. Ajuda aqui. Bom dia, Murundu. Boa tarde, Itália. Tá todo mundo chegando também. Aqui, TV. Tudo bem? Marcos, TV Campestre. Tô muito feliz de estar de volta aqui a Murundu, minha cidade natal, que eu tanto amo. Cadê as pessoas? Cadê a galera? Aqui, Daniel tá aqui. Eu sou Marcos, TV Campestre. Sim, mas cadê Murundu? Cadê o povo? Então, Murundu acabou. Né? Foi integrada, foi anexada a Campos do Juetacazes. Gente, Murundu acabou, que horror. Minha cidade natal, que eu tenho tantas histórias aqui. Mas enfim, a gente já tá aqui, né? Tem pessoas aqui que eu tô vendo, eu nasci ali, ó.
Que loucura, gente. Mas vamos lá, vamos começar a entrevista, né? Que eu vim aqui pra isso. Vamos dar entrevista, falar com o povo, que é isso que eu gosto de comunicar. Ele não fala só de vida pessoal, nem projetos futuros, tá? Vida pessoal não, nem projetos futuros. Pode começar. É, mas a gente não tá aqui pra entrevistar, não. A gente tá aqui, sim, pra cobrar da prefeitura a construção da quadra poliesportiva pra que as crianças aqui da comunidade consigam realizar suas atividades físicas com segurança. Essa já é a quarta vez que a nossa equipe está aqui e não teve nenhuma resposta da prefeitura, não representante absolutamente nada. Eu vou voltar aqui em janeiro do ano que vem. Por favor, segura aqui pra mim, por favor. Por favor. A mãozinha aqui, isso. E aqui, olha, canetinha, tá? Daniel, foca aqui, olha. 12 de janeiro do ano que vem a gente volta, ok? Marco 12. Só marcar. Isso aí. Foi aí, Daniel. Pode cortar. Tem mais gente chegando, tá? Depois a gente vai colher também depoimento de... De moradores. Muita gente quer... Ih, uma briga pra falar. Só ajeita aqui. Tá ótimo. Tá bom? Tá ótimo. Ele foi meu primeiro namorado. Ele foi o cara mais... Era mais atencioso que eu já fiquei. Ele cuidava de mim, fazia meu cabelo. Fala pra gente, qual a importância de Ferdinando em sua vida? A minha filha adora o touro Ferdinando. Já levei ela até no cinema lá da capital. Parabéns pelo estabelecimento. Fofo, né? É, muito fofo. Eu acho que já te passaram tudo, produção. Tá, é. Nana? Recebi e-mail? Recebi. Mas eu não abri, que eu tô sem computador. Tá. Conta pra gente, assim, uma lembrança que você tem da sua relação com Ferdinando. Ferdinando? Ferdinando é caloteira, querida, é penosa, penosíssima. É, meu amor, checa o SPC dela. Me maquiava. Tinha que ver, cada maquiagem. Ah, o Ferdinando. Isso. É, ele dizia que era maître. Mas era garçom, copeiro, caixa. A moça, ela passar o cartão de crédito aqui, a Polícia Federal prende ela ali. Não é, Suzane? Suzane, não é? Gostava muito de programa de que tinha de umas bailarinas, sabe? Você tinha que ver, Ferdinando sabia todas as coreografias. Será que, de repente, você não queria ser a Estrela de Murundu? Estrela de Murundu, meu amor? Eu não queria ser, eu sou a Estrela de Murundu. Não tem um boy que eu não tenha feito aqui em Murundu. Então me prova você que você é a rainha aqui, me prova. Você é louca, sua cuspirada. Um fofo mesmo. Fofo. Você é uma cuspirada! Você come cocô antigo! Ela come cocô antigo! Você come cocô antigo! Sai daqui que eu chamo o bandido todo dia de Murundu! Eu cuspo aqui! Sai, cospe mesmo! Come aquela gorda da Ferdinando! Gente, sabe quem é Ferdinando? O irmão do Ferdinando. Eu nasci pra investigar. Tava aqui andando aqui. É a casa dele. Você já pensou se a gente tá aqui sem querer esbarrar com ele? Ou ele tá dentro de casa? Vamos ver isso! Vem com a... Brasil, o universo conspirou, o cosmos girou e é ele que está aqui! Ferdinando, irmão de Ferdinando, fala com a gente! A gente tá fazendo... Senhor! Senhor, por favor! Oi! Senhor! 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 É sério isso aqui? O quê? Gente... O que foi, Ferdinando? Eu tô estourado, eu tô explodindo. O laboratório mandou o exame do seu colesterol, como a gente tava prevendo, estourou, né? Ô, idiota. É o quê? Alcione Alves fez uma narração daquele meu vídeo de cisne, sabe? E tá bombando, viralizou aqui, todo mundo tá postando. David Brasil acabou de postar, Ivete Sangalo postando. Abertura de cortina para o aparecimento da cisne fora do peso. Balanço de braço espanta peido. Pose Daniel San. Frevou, esticou a perna. Frevou, esticou a perna. Rodejan, ajoelho e zaga. Carme Miranda andando de banda. Eita, estrelinha maldada. Laga, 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 laga. Olha que delícia. Bate cabelo. Tô passada, faz a louca. Olha o close errado dela, abaixada. Mini, que é isso? A bicha botou um ovo, foi. Ele e zaga. Cheio de notificação aqui, ó. 114 notificações, Fernando. Todos os grupos falando de você. Meu Deus do céu, todos os grupos de bi, família. Aqui, família de WhatsApp. Hashtag volta, Fernando, já é um sucesso, estourou! O que foi? Eu fiquei tão nervosa que me deu até vontade de fazer cocô. Não, mas firmeza, que agora é ascensão. Volta, Ferdi! Você faz volta, falta, seu louco! Você tá me seduzindo!
Volta, Fred. Os shows, as suas performances. Não volta, Ferdinando. Hashtag volta, Ferdinando. Hashtag fica Ferdinando, pelo amor de Deus. Hashtag volta, Ferd, por favor. Você é ícone, diva. Ele tá meio flopado ultimamente, a gente sabe. Mas, Ferdinando, vamos fazer hashtag volta, Ferdinando. Não nos deixe. O que faz? Tu sumiu de puxo pela peruca. Ai, tá bom, hein? Ai, pode empurrar mais. Licença, gata garota. Dá licença rapidinho, André. Você não tem noção da coisa bafônica que foi seu show na internet. A repercussão louca. E agora uma marca quer que você simplesmente seja garoto propaganda. Eu, garoto propaganda? Aham. Deve ser de uma cerveja. Com certeza deve ser cerveja. Eu saindo da água, assim, toda molhada, cabelão, assim, na cintura. Devolvida de Iemanjá, né? Para de mistério logo, fala o que é. Uma empresa de quê? Comida fitness? Frango Obeso Aviário S.A. Um aviário? Uma granja, Ferdinando. O cara ficou louco, essa roupa de galinha, remeteu muita coisa pra ele. Tem um cara de chocadeira agora? O cara é um gentleman, tá? Quer investir um monte de dinheiro em você, quer te recuperar, tipo uma fênix. Ferdinando, fênix louca que renasce das cinzas, quer te dar dinheiro, investir num show, mega show. Nem se o Whitney Houston descer a terra, tá? Eu vou fazer esse tipo de coisa. Eu sou um cisne, tá? E não uma bicha penosa. A grana é excelente. Ele quer pagar adiantado. Instagram? Arroba Ferdinando Show. Anota aí. Ferdinando Show. Só um minutinho, peraí. Eita, Lelê, ficou excelente, ô carro. Parabéns. Ficou bom mesmo? Ótimo. Obrigado, meninos. Dá uma descansadinha ali, tem cachorro quente, água buricada, tá? Grata. Bel, leva aqui madeira opaca que você pediu, tá? Obrigado. Bel, traz o Paulo com as galinhas. Fica aqui com as galinhas. Não, como assim galinha, Miki? Hã? Da granja. Vai interagir com as galinhas. Não, eu não encosto em galinha, Miki. Ah, olha, deixa eu te falar uma coisa. Eu tenho agonia de galinha. Eu não encosto em galinha. Eu entendo sua agonia, minha irmã. Você pode até tomar uma coisinha pra acalmar, porque vai ter que interagir. Tá? A campanha é essa, interagindo com as galinhas. Os meninos! Paulo, os meninos seguram. Os meninos seguram as galinhas? Olha claro. Se os meninos seguram as galinhas. Vamos lá, eu quero pena, Brasil. Joga pena, Brasil. Ok, cortou. Tem alergia, Miki. Foi ótimo. Tira essa pena. Foi bom. Caralho, Miki. Foi bom, menino. Tira daqui essa pena. Ok, ok. A galinha Fênix retorna em grande estilo. É a toda cagada tour. Eu aumento. Mas não invento. Oi, cadê minha rainha? Minha Sasha verdadeira, tá calma? Oi, Miki, e aí? Deu tudo certo? Tá tudo bem por aí? Os fãs estão na porta me esperando? Tá cheio, tem gente que acampou, tá bombando. Aí eu fiquei o dia inteiro no trono, cara. Eu tô aqui toda cagada. Já te vi, já te vi. Vai vir alguém aqui abrir a porta? Tá. Eu vou receber os fãs, claro, né? Eu sou uma diva acessível, óbvio. Tá, pode deixar. Beijo, tchau, tchau. Ai, que susto, gente! Eles são fofos, né? Eles são muito fofos. Mas tira. Depois ele tira a foto, abre lá pra ele. Eu tô louco. Tudo bem?
Mojimirim, tá asmática? Para, eu tô dilatando meus brônquios. Ah, que esquisito, Ferdinando, você já é toda dilatada. Babaca. Olha só, me deixa, tá? Que eu preciso aquecer minha voz. Gente, olha só. Vamos fazer aquilo que a gente ensaiou, tá? Uma coisa assim, bem Débora Coker, bem contemporâneo. Vamos lá? 3, 14, 18, 21. Gente, peraí, eles estão errando tudo. Se for mudar a coreografia, tem que comunicar o artista, não é assim? Gente, desculpa, tá? Você confunde direita e esquerda toda hora! Perdão, meu Deus! É porque eu tô meio zonza por causa dessa situação toda de estreia, eu gente. Sei, você tem labirinto? Titi. Mas agora você tem que pedir desculpas. Pro seu escolé? Guinhas. Desculpa, gente, tá? 3, 14, 37 e 21. Jorge Roberto, que luz azul é essa? Eu tô parecendo uma esmorfete gigante. Agora o Ferdinando tá esperando. Começar as fotos, ok, Ferdi? Tudo bem? Vamos botar mais luz isso aí, mais força, né? Vambora? Vamos chamar. Chamou, chamou força. Chamou beleza, chamou beleza. Não é gata, é beleza. É a unha da gata, a unha da gata apareceu. Ó, limpa o piano, limpa o piano. E pig, pig, isso. Eu quero mais beleza. Close, ganha close. Quem brinca era uma fada, ela tava aqui. Bate esse close, caralho! Bate esse close, fica vivo! Tô feliz! Meio nervoso. Estão preparados, gente? E vamos ser viados pra sempre. Amém. Vamos ser viados pra sempre. Amém. Uhul! Manas, essa é a história de uma gay enjoada. E ela come demais. A comida chegou, a cinta soltou. Tem academia e hoje eu não vou. Comida chegou, a cinta soltou. Tem academia e hoje eu não vou. Sou assim, meu amor, eu como o que for. Avisa pro meu personal que eu não tô. Adoro, hoje tem feijoada. Eu vou botar o meu tubinho pra dar close na cidade. Tô em fase de crescimento, então eu como de verdade. Em cada jubate, retoco meu batom. Dragão. Milkshake na mão. Dragão. Mais gostosa do que eu não tem, meu bem. Não tem. Quando eu vou no shopping, nenhuma roupa me cabe. O povo fala demais. Lasanha demais, bolo de fubá. Que roupa pra mim é capaz de sofá. Quando eu vou no shopping, nenhuma roupa me cabe. O povo fala demais. Que eu como demais pudim guaraná. Que a minha cintura é de frigobar. É de frigobar, é de frigobar. Que a minha cintura é de frigobar. Sim, vão ter que me aceitar. Amor, eu posso ser gorda, mas se quiser ando de lycra. De lycra, de lycra. Ah, não vem com comida light. Quero rabada com batata. Batata, batata. Se me der, pego na mão. Se me der, te dou um tapão. Pego e fujo, não divido com ninguém. Ninguém! Quando eu vou no shopping, nenhuma
As monas falam demais. Que como demais, bolo de fubá. Que roupa pra mim é capaz de sofá. E que se dane o shopping. Sou gorda e eu quero mais. Uso capa de sofá. Mas me amo demais, sou linda demais. Por onde eu passo, os bofes vão atrás. Odeio comida light. Quero rabada com batata. Me amo demais, sou linda demais. Por onde eu passo, os bofes vão atrás. Que se dane o shopping. Sou gorda e eu quero mais. Uso capa de sofá. Mas me amo demais, sou linda demais. Por onde eu passo, os bofes vão atrás. Me amo demais, sou linda demais. Por onde eu passo, os bofes vão atrás. Tô toda cagada. Demais, bolo de fubá, que roupa pra mim é capaz de sofá. Quando eu vou no shopping, nenhuma roupa. O maior sonho do Feijão é espalhar esse carisma e esse talento pro maior número de pessoas. Eu acho que eu nasci pra isso, de verdade. Pra trabalhar pra ele, com ele, pra isso. Então, aquele momentinho que o olhinho abre, assim, de manhã. Pode estar chuvoso, pode estar sol, pode estar penumbra. Eu abro o olhinho e vem. Eu nasci pra isso. Então, tem um pôster gigante dele, assim, uma pantera. E eu falo, como é que eu vou transformar o dia desse homem hoje num dia de pantera? E eu acordo. Eu entreguei minha vida inteira a isso. E já me prometi que, acabando esse ciclo, vou morar no México. Ah, por que México? Cismei com México. Tem o Dia dos Mortos, tem aqueles chapéus loucos. É, Nacho. Tudo do México me agrada. Nenhuma roupa me cabe. Tô nervoso de verdade, gente. Passa aí a Thaís. Vocês também estão todos cagados? Eu já tô aqui toda cagada. É estreia da toda cagada, tu!